100. Approaching minimums. Minimums. 100. 50. 40. 30. 20. 10. Reverse thrust set. Mantenham-se sentados e seus cintos afivelados até a parada total da aeronave. Obrigado. Viaje com a gente. Viaje bem. Viaje com a gente.
viaje bem, viaje Vasp. Céu azul. Viaje bem, viaje Vasp. Senhoras e senhores, permaneçam sentados até a parada total da aeronave. Para quaisquer informações do posto de conexão, dirijam-se aos nossos serviços internos. Pedimos não esquecerem seus pertences, assim como alertamos para que tenham cuidado ao abrir os compartimentos de bagagens, pois a cultura da aeronave pode ser alterada com o original de seu bagagem de bordo. Agradecemos o privilégio de tê-los tido a bordo. Las salas de todo un país, la línea bandera de señoras y señores, las puertas de las salas de tráfico, todos sus pertenencias, flameando en el cielo azul, orgullo para compartir. Más nuestro que nunca en hoy, palabras mayores. Hoy, aéreo boliviano, de América su corazón. Hoy, vuela muy alto, más nuestro que nunca.